Bom dia, pessoal! Como já mostrei para vocês, esse aqui é meu Eraponobre sem espinho e rosa. Ele deu um monte de botão e já abriu várias florzinhas. Aqui, ó, tá a segunda florzinha, tá? Que já abriu, já mostrei para vocês, e agora tá fechando. Ela dura uns 3 dias até fechar totalmente. É diferente do outro, que o outro abre de manhã e fecha às 11. E aqui ele tá dando a terceira florzinha, tá? De manhã ele tava aparecendo com essa e agora tá aberto. Mas o que eu quero mostrar para vocês é como a natureza é sábia, ó. Esse galinho, ele tem uns 10 botões, tá? Esse outro tem mais uns 10 botões. Mas a natureza é tão sábia que ela abre um primeiro, depois fecha para abrir o segundo, tá? Porque se elas abrir tudo de uma vez, não vai ter espaço nesse pedacinho para abrir tanta flor. Com certeza vai pecar. O ano passado deu 2 flores e pecou uma. Por quê? Porque não tinha espaço. Então aqui ela já abriu a primeira, nesse galinho. A primeira já fechou, vocês estão vendo que ela tá ali totalmente fechada, ó. Eu nem vou tirar, vou deixar ela cair sozinha. E aí tá abrindo a outra. E aqui ela já deu uma flor, tá? E assim que ela fechar, com certeza vai abrir as outras. Por que que é assim? Porque não tem espaço para abrir todas. Se fosse abrir todas, a maioria ia ficar escondida uma na outra ou ia pecar. Então elas abrem uma, depois de fechar, abre outra. Vê como a natureza é sábia? E eu prestei atenção nisso hoje, que ela estava abrindo uma e fechando outra. Bem, gente, espero que vocês tenham gostado, que curta, que compartilhe, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.